É, pessoal, tem uma notícia triste aqui, ó. Deu um vendaval ontem de tarde aqui na cidade e fez um estrago aí no milho, ó. Tava já a ponto de colher. Mais uma semaninha aí já dava pra... E ó, vou virar a câmera aqui pra... Derrubou bastante aí, ó. As espiguinhas já estavam aí quase no ponto, ó. E aí deu um vento aí, ó. Vento forte aí que gerou um prejuizinho aí, ó. Ó, já quase no ponto. As espigas já começando. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Não tem muito o que fazer. Mas vamos que vamos. O negócio é que a gente já plantou mais. Plantou aqui, já tá nascendo. Ó o tamanho. E uns dias esse aqui também, os que a galinha não estragou, né? Porque pelo jeito as galinhas comeu bastante aí. E aqui esse que foi plantado em linha. Também já tá nascendo aí, ó. Esse aqui não chegou a estragar. Esse aqui ficou mais protegido, né? Por causa das árvores. Só que esse ele vai ficar um pouco menor. Não vai ter aí a mesma... O mesmo rendimento do lado de cima. Uma pena. Mas é assim mesmo. Plantar de novo, limpar a área. Plantar de novo. E seguir o caminho. Aí, esse aqui tá... Olha que beleza. Maior que um palmo aí vai dar os milhinhos. Bom demais. Vamos que vamos.